the practitioner of the Brazilian art of luta livre. He is the 1984 Brazilian Vale Tudo champion from Rio de Janeiro, Brazil, Eugênio Tadeu. Meu nome é Eugênio Tadeu, sou oriundo do Muay Thai, proveniente da luta livre, aluno do mestre Carlos Bruno Sila, Fausto Bruno Sila. Lutei muito no Vale Tudo, no antigo Vale Tudo, no atual MMA, e sou representante da modalidade da luta livre submissa. Oh, he just tapped out. Eugênio is our winner. O que acontece? Eu já tinha alguns amigos meus que moravam na minha rua que praticavam luta livre, mas eu não imaginava que a luta livre era tão técnica e tão objetiva como foi apresentado mais tarde, em 1983, pelo Marco Ruas, que já era já praticante da luta livre, aluno de Carlos Bruno Sila, e me levou para treinar uma vez lá no Boqueirão, uma porrada comigo. Eu tinha dia que era treino de chão normal, eu tinha dia que dividia o time, por exemplo, tinha 50 atletas, aí dividia 25 para cada lado, cada um por si. E a porrada comia, às vezes tinha dia da semana que tinha esses treinos de brincadeira. Taparia de mão aberta, chute, soco, queda e finalização. Carlos Bruno Sila, o meu mentor, o cara que abria o tempo dele, entendeu? Pra me ensinar. Nunca paguei uma mensalidade, sempre foi de coração aberto. Eu tenho muita gratidão pelo conhecimento que eu tenho hoje de chão, que foi passado por ele. Todas as lutas que eu fiz me marcaram e as lutas que eu vi, todas elas foram ótimas. Né? Eu acho que todas as minhas lutas me marcaram muito. Todas elas foram como atleta de alto nível. Então o que acontece? Todos eles eram o primeiro dentro da categoria dele. Então foi, todas as lutas foram muito importantes. Eu nunca lutei com a luta com atleta que não fosse ranqueado. Eu lutei com os principais lutadores dentro da modalidade dele. Independente de pouco seja. Porque o que eu digo, não adianta ser campeão dos perdedores. É preferível ser melhor, entendeu? Ser mais ou menos entre os melhores. Ser campeão dos perdedores não adianta. Então, se ser mais ou menos dentro dos melhores, você é o melhor também. Você está entre os 10 melhores do mundo. É o melhor, pô. Agora, ser o primeiro dos perdedores não adianta. Pô, é o que mais tem aí. Desprevenido, na verdade eu não estava muito treinado na época, mas pô, a proposta foi feita. Eu acho que independente se você vai ganhar, se você vai perder, quando você tem a probabilidade, ter a oportunidade de lutar com um atleta de alto nível, é muito importante para a tua carreira, independente do resultado. Então o que acontece? Eu fui para defender a bandeira da minha modalidade, que era a luta livre na época, e tive a oportunidade de lutar com um atleta de alto nível, que era o Renzo. Eu aceitei e me preparei num período de 2 meses. Eu me preparei, aumentei de peso, que na verdade na categoria eu tenho 70 quilos, 75 quilos, o Renzo é uma categoria até 80, 80 e poucos quilos, aumentei de peso e fui lutar com ele. E aí foi aquilo que você, que tem vídeo aí, a gente saiu na porrada, na verdade o que acontece? Como ele estava vendo, eu tinha um período que eu não estava sem lutar, e ele estava vendo com ascendência de vitórias, o que acontece? Eu vou usar a estratégia de tentar cansar ele, nos primeiros minutos, para poder exercer o meu conhecimento da metade para o fim de cada round do período dos rounds, né? E é isso que sucedeu, isso que aconteceu.
na metade mais ou menos do final, eu comecei a levar uma vantagem na luta e houve aquela fatalidade que apagaram a luz, o pai dele apagou a luz, aquela coisa toda, e houve aquela confusão toda. Essa luta, ele começou, acabou a luta ele no chão, eu chutando ele, botando ele para baixo, esculachando ele lá, ele caído no chão lá e sem possibilidade de voltar ao combate. Na verdade, a luta ia ser favorável a mim, eu ia ser campeão. E, no entanto, como eles sabiam que eu ia ser campeão, houve aquela divergência lá de apago de luz, que o evento era organizado por eles, e houve aquela fatalidade. Que, no final, a fatalidade até foi bom, que depois daí passou a haver a democracia das artes marciais, a igualdade das artes marciais. Aí foi um grito de independência dentro do Brasil e do Rio de Janeiro, de não existir mais a melhor luta, e sim o melhor lutador. Entendeu? Que até então havia um monopólio da luta. O jiu-jitsu tinha uma supremacia. Depois dessa luta, passou a haver a igualdade das artes marciais. Todas as lutas passaram a ser boas. E sim, quem fazia a diferença é o lutador. Não existe uma melhor. Acho que as melhores posições para ensinar são as posições mais básicas. Porque não adianta você ensinar um fenomenal que você vai acabar perdendo no tradicional. Entendeu o que eu tô querendo? Você, de repente, dá uma pirueta para finalizar e não pega, o cara vai e te finaliza de guilhotina, ou te finaliza de americana, ou te finaliza de chave de pé. Ou, de vez em quando, de arminoc. Entendeu? Então, o que acontece? A verdade, eu acho que todo professor tem que aperfeiçoar o básico e depois, com o tempo, por acaso, ensinar o folclórico, o bonito. Entendeu? Então, o que acontece? Pode ter que saber o bonito, lógico, que às vezes tem a oportunidade de finalizar com uma certa beleza, mas eu acho que tem todo atleta que finalizar. Ou de estrangulamento, ou chave de pé, ou americana. O maior problema do atleta é quando sai do anonimato sai do anonimato e vai para o apogeu, né? Ele passa a ser reconhecido. São as novas amizades, são as novas namoradas, a nova mulher que ele arruma. Isso cria uma vaidade muito grande nele. Ele se acha melhor do que ele é. Então, isso que acontece, às vezes, cria um conflito com o treinador. Porque o treinador quer preservar a integridade do atleta. Na verdade, o treinador, quando você cria um atleta, você cria um sentimento por ele de amizade, de consideração, como se fosse um filho. Então você quer preservar ele de certas coisas, de certa malignitude, certas maldades, certas coisas que podem ser perniciosas na vida dele. Então o que acontece? E às vezes o atleta não entende, entendeu? Aí cria um conflito contigo. Na verdade, às vezes ele se desvincula de você por causa disso, por causa de falsas amizades e de amizades novas. E de repente começa a falar na cabeça dele que ele tinha que te abandonar, que você está dando palpite na vida dele. Entendeu? Que você está se envolvendo, que você está se metendo muito, que ele já pode viver sozinho, que ele já pode fazer as coisas, que ele já é campeão, não precisa de você. E, na verdade, você, às vezes, você tem uma visão muito maior para ele do que ele imagina. Na verdade, ele tem uma visão micro, ele já está satisfeito com o que ele conquistou, e, na verdade, você quer para ele muito mais conquista do que ele imagina. E, às vezes, o atleta não entende. O Bruno Assis é uma grande pessoa, um pai de família, um cara que podia ter se dedicado mais à luta livre, mas é uma grande pessoa, uma pessoa que eu admiro e agradeço muito. O Beto Pinto é uma pessoa que é um dicionário da luta livre, né? É um cara que vive da luta livre, é um cara que praticou, não foi lutador operacional, mas foi um praticante de luta livre a vida toda, não foi competidor, mas foi um conhecedor da luta livre esportiva. É uma grande pessoa. Alexandre Pequeno é um talento, né, cara? É um cara que é... ele é calado, né? Ele é um cara que fala pouco, presta muita atenção, habilidoso. É fundamental nos ataques dele. Ele é objetivo, entendeu? E boa pessoa. Constitui a família dele, tá vivendo a vida dele, dando os seminários dele. Foi campeão da modalidade, representou a modalidade durante 5 anos. Internacionalmente, e é meu aluno e é meu filho. O Cromado é o maior representante da luta livre que nós temos no Brasil atualmente. É um cara que herdou todas as minhas qualidades em matéria de treinamento,
era um cara que era meu braço direito dentro da academia, era um cara que missão dada era missão cumprida, e até hoje ele representa a modalidade como pô, tinha que ser de avião, como foi passado para ele, como eu passei para ele. Então é um cara que eu tenho muito respeito e admiração por ele e gosto do trabalho que ele faz.